Item 3, 6 e 16. Após esse item, será dado seguimento normal à pauta. Dessa forma, passo a chamar o item de número 3, processo número 48.500.005578-2012-90, definição do orçamento anual e do custo da conta de consumo de combustíveis fósseis, CCC, para o ano de 2013. Diretor relator Edivaldo Alves Santana informe que há pedido de sustentação oral. No período de 20 de 12 de 2012 a 10 de 1 de 2013, foi realizada audiência pública com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para a definição do orçamento da CCC para 2013. As contribuições encaminhadas foram analisadas pela SRG pela nota técnica 013 de 2013. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Ricardo Barreto de Andrade, representante da Eletronorte. Bom dia, senhores diretores. Não se trata a rigor de uma sustentação oral, mas apenas de uma breve intervenção. A Eletronorte comparece à reunião da diretoria apenas para requerer expressamente a consideração da petição que os senhores receberam há pouco, que foi feito o protocolo, na qual, por meio da qual se requer seja considerada a sentença judicial proferida que assegura à Eletronorte a apuração dos créditos devidos em razão da subrogação na conta de CCC. De modo que se pede que, previamente à aprovação do orçamento, seja considerada a apuração desses créditos, por meio de processo administrativo que já tramita perante essa ANEEL, ou, subsidiariamente, que se considere expressamente uma ressalva relativamente a esses créditos, de modo a assegurá-los ainda para o ano de 2013. Muito obrigado. Procuradoria. Aqui se trata do exercício de uma competência da ANEEL, fixado na Lei 2.111 de 2009, que diz respeito à fixação do orçamento da CCC para o ano de 2013. Só vou destacar aqui do documento apresentado, né, que se pedem providências urgentes e que se coloca aqui que a ANEEL, apesar de ter recebido todas as informações por conta por parte da SRG, não deu andamentos adicionais ao processo desde dezembro de 2012. Na verdade, pelos próprios documentos que estão colocados aqui nesse manifesto em anexo, se percebe que essa tutela que foi dada nos embargos de declaração, ela, no momento do recebimento das apelações, foi dado um efeito suspensivo. E só em 13, em 26 de fevereiro de 2013, é que houve uma revogação desse efeito suspensivo. Então, depois dessa decisão judicial revogando o efeito suspensivo, a ANEEL foi intimada dessa decisão, e após essa intimação, a Procuradoria fez um parecer de força executória para a SRG, determinando que fossem tomadas as providências para o cumprimento da decisão. Mas cumprir essa decisão implica uma sólida instrução processual, que envolve o levantamento de cada uma dessas linhas de transmissão, o valor do investimento, trazer esse valor ao valor presente, verificar a data de entrada em operação de cada uma dessas instalações. Então, é uma instrução que ainda está correndo, tem o seu curso normal, e não enxergo nenhum atraso nessa instrução a partir do momento que esse parecer de força executória e essa intimação ocorreu há cerca de 2 semanas, e não é um dado que seja facilmente liquidado. Então, não há óbice a que o processo prossiga da forma como encaminhado pela SRG, sem embargo de que, quando esse valor tiver devidamente apurado no curso da instrução, esse orçamento seja retificado para contemplar essa decisão judicial. Então, a Procuradoria opina que a matéria seja submetida à diretoria da forma como proposta pela SRG. Ia fazer no final, mas já.
falando agora, só completando o que disse o Ricardo, aqui está a diretoria da ANEEL aprovando apenas o orçamento da CCC. Se lá adiante, depois que forem feitas essas contas, chegar à conclusão sobre o valor, isso pode ser retificado a qualquer instante. Portanto, aqui eu não trato, recebi esse material ontem, sequer trato aqui no voto, posso até colocar uma ressalva aqui no final, mas já foi feito pela Procuradoria, a meu ver, devidamente. Foram encaminhadas 18 contribuições, sendo 4 aceitas, 10 parcialmente aceitas e 4 indeferidas, conforme nota técnica 13 da SRG. A maioria das contribuições é de beneficiário da conta, solicitando a inclusão de despesas ao orçamento, as quais não foram inicialmente previstas pela Eletrobras à época da elaboração do PAC CCC. Dentre os principais pleitos acatados para a inclusão de valores no orçamento estão: maior gasto com combustível pelo aumento da geração térmica em função da redução de importação de energia para a Bolívia e maior preço de combustível em função de ação judicial da Eletronorte, no Eletroacre. Dentre os parcialmente aceitos, permanecem os pleitos já incluídos no orçamento inicial e os que têm mérito ao reembolso, mas que não constarão no orçamento nesse momento por falta de regularização na ANEEL. Temos exemplos: cobertura dos custos relativos aos encargos pelo sistema de transmissão para as UTEs Termonorte 1 e 2, cobertura dos custos relativos à contratação da UTE Termonorte 2, e dentre os indeferidos estão os pleitos que já possuem decisão da agência, subrogação do gasoduto Urucu, Coari e Manaus. Os pleitos acatados geraram um incremento de R$ 149 milhões em relação à previsão na abertura da audiência pública. Dessa forma, a necessidade de arrecadação para, somada ao saldo existente, fazer frente aos custos da CCC totaliza R$ 3,729 milhões. Em comparação ao orçamento de 2012, o aumento da despesa de reembolso para 2013 foi de 19,3%. Tal aumento decorreu da parcela de custo de combustível, seja pela falta de limitação dos preços impostos pela Justiça, seja pela falta de recuperação de ICMS pelas concessionárias ou mesmo pelo compromisso de pagamento aí dos tipos Shipper-Pay ou Take-or-Pay do gás natural de Manaus. Estimado o gasto bruto da CCC, deve ser viabilizada a aplicação do parágrafo 16 do artigo 3º da Lei 12.111, com redação dada pela 12.783/2003, a qual determina que a quantidade de energia a ser considerada para atendimento a serviços públicos de distribuição de sistema isolado será limitada ao nível de eficiência de perda, conforme a regulação da ANEEL. O parágrafo 12 é para dizer que, quando se considera essas perdas regulatórias, o orçamento ficaria em R$ 2,848 milhões, orçamento da CCC, sendo o resultado da subtração de R$ 880 milhões relativo à limitação do nível eficiente de perda. Com isso, a despesa com a CCC passou a ser 11,6% menor em 2013 do que em 2012. Parágrafo lá, o 10, fala quanto aumentou em relação a 2012, mas sem considerar as perdas. Quando a gente considera a perda, a CCC de 2013 é menor do que a de 2012, apesar dos 149 milhões que foram acrescentados após a abertura da audiência pública. Uma vez que a Lei 12.783 definiu que os recursos da CCC passaram a ter origem da CDE, deve ser alterada a Resolução 427/2011, no texto que trata do custo unitário da CCC e cotas anuais, suprimindo os artigos 39 e 46, conforme proposto pela SRG na nota técnica 13. Passando para o dispositivo, diante do exposto, que consta do processo aí listado, voto pela aprovação do orçamento da CCC em R$ 2,847 milhões, devendo ser retificado a partir de 1º de janeiro de 2013 o valor da conta que consta da CDE, por determinar a SRG e a SEM a elaboração de norma que dê tratamento ao parágrafo 16 do artigo 3º da 12.108/2009, sobre o abatimento das perdas em níveis superiores aos patamares eficientes, por atualizar os dispositivos da Resolução 427/2011 referentes ao roteiro da CCC em função das novas diretrizes da Lei 12.111/2009. É o voto. Em discussão. Edivaldo, essa orientação aqui para as áreas regulamentares, esse dispositivo, aí eu fiquei com uma dúvida se essa... Aí estamos falando daquelas perdas eficientes, isso? Isso já não é o valor que foi reconhecido no processo tarifário? É que o valor foi reconhecido no processo tarifário, mas não consta da resolução dizendo vai ser o valor reconhecido no processo tarifário. É a regulamentação talvez, tão simples quanto isso. Talvez só fazer essa. É. Porque, pelo que eu entendo, deve ser o próprio valor, né? Porque se no processo tarifário a gente já
analisa qual é o nível de perda que é aceito para fins da inclusão da tarifa. Eu acho que o conceito deveria ser o mesmo. Talvez tenha que dizer mais alguma coisa. Vai alterar de acordo com a evolução nas revisões tarifárias? Tem que colocar um pouquinho mais de coisa. E talvez coubesse essa observação, não sei se no dispositivo ou no corpo do próprio voto, sim, que você mencionou, sim, não é isso? É. Já é uma coisa normal, né? Qualquer necessidade de retificar o valor da previsão de CCC, ele pode ser feito no curso do exercício, né? E nesse caso, é só reforçar que quando tiver o valor apurado e se justificar, porque pode ser que também a dinâmica do uso da conta tenha recurso suficiente para acomodar esse valor, se não tiver, tenha a possibilidade de retificar ao longo do ano, né? Então, em votação, voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo então que a diretoria decidiu pela aprovação do orçamento da CCC no valor de R$ 2.847.000, devendo ser retificado a partir de 1º de janeiro de 2013 o valor que consta da CDE. Por determinar também as SRG e 100, a elaboração de norma que dê tratamento para o parágrafo 6º do artigo 3º da Lei 12.111/2009, sobre o abatimento das perdas em níveis superiores aos patamares eficientes. Também por atualizar os dispositivos da Resolução 427/2011, referente ao rateio da CCC, em função das novas diretrizes dadas pela Lei 12.111/2009. Próximo item.